Grandes gênios da pintura. Hello. Olá. Sou Alfred Heineken. Meu negócio é a cerveja, mas a arte é o meu hobby. Tenho a sorte de compartilhar esta feição com um grande especialista, meu amigo Pierre Jensen, que lhes revelará os segredos da pintura nesta série. Espero que gostem. Pela noite, no escuro quarto do Escorial, o rei costumava sentar-se nesta mesa a meditar. Sabia que o mundo não era bom. Conhecia os pecados dos homens. O pecado da ira. Havia guerras. Tinha tudo isto na mesa, diante dele. O pecado do orgulho. Não notava essa mulher que um demônio segurava o espelho? Todas estas imagens eram também para o rei uma advertência. O rei da Espanha, Felipe II, que era um trabalhador incansável, olhava também o pecado da luxúria. As pessoas não deveriam entregar-se às belezas do mundo. E o rei, perante estas imagens, em suas horas de insônia, pedia para não cair no pecado da preguiça, nem no vício repugnante da glutonaria. A comida e a bebida eram para sustentar-se, não para saciar-se. O rei sentia sobre ele o olhar de Deus. Cuidado! Deus estava vigilante. Este quadro com os sete pecados capitais era obra de um artista nascido num país que devia tirar-lhe o sonho muitas vezes ao rei Felipe II, os Países Baixos. O nome deste pintor era Hieronymus Bosch. Jerônimo El Bosco, como é conhecido na Espanha. El Bosco foi o artista mais singular. Como pessoa, sua vida permanece no mistério. A única coisa que sabemos dele é que nasceu e morreu na cidade de Den Bosch, da qual tomou o nome. É possível que vivesse ali com sua endinheirada mulher. Morreu em 1516. Den Bosch era naquela época um centro de grande atividade comercial e também espiritual. Tinha não menos de 17 monastérios. Este contraste chama a atenção. É que no meio deste tráfico comercial pode também salvar-se a alma? Esta pergunta parece que obsessionava Bosco.
A resposta que encontrava era muito pessimista, porque o homem é um louco. Sua estupidez chega ao extremo de pretender ser capaz de curar-se dela extraindo uma pedra da sua cabeça. A pedra resulta ser uma flor. Maravilha das maravilhas. A mulher tem sobre a sua cabeça um livro de bruxaria. Atrás da comédia, há uma paisagem bela e serena. Bosco, sem dúvida, é um paisagista consumado. Mas o homem é um louco de carnaval, que vive numa barca afanado por comer, beber e divertir-se. Sem dar-se conta de que a barca vai à deriva para a condenação. El Bosco era o mais divertido narrador de contos sobre as loucuras e fraquezas dos homens. Num tríptico muito extenso, desenvolveu sua visão pessimista do mundo. Na tábula da esquerda, Deus expulsa os anjos rebeldes. No céu desencadeia-se uma luta furiosa. Deus cria o homem no paraíso. O homem cai e o paraíso se perde. Desde então a humanidade se afana por obter os vãos prazeres deste mundo, por colher a máxima quantidade de feno do carro. Os prazeres do mundo são como feno. E todos, incluindo reis e papas, colhemos quanto podemos. Os elevados e poderosos à esquerda, a cavalo, vão a certa distância, mas sem perder de vista a carroça do feno. Acima, as pessoas cantam e se divertem. Observem que há um diabo a brincar com eles, embora eles não percebam sua presença. Ninguém se repara que a carroça é conduzida por monstros para o inferno. O inferno está na tábula da direita. Se está construindo uma torre com as almas dos infelizes condenados, que servem de tijolos. Ao longe, crepita rugidor o fogo do inferno. Esta é a concepção do mundo de El Bosco. Um bibliotecário escreveu ao rei da Espanha: suas obras são uma sátira pictórica dos pecados e delírios dos homens. Mas o homem não pode fazer nada para salvar-se. Sozinho pode elevar-se sobre o mal imitando o sofrimento de Cristo. Nesta obra, El Bosco pintou seu santo padroeiro, São Jerônimo, em luta contra as tentações, numa paisagem de escarpadas rochas. O santo está despojado de seu manto de cardeal e de seu chapéu. Está ajoelhado e quase deitado sobre o chão. Com os braços estendidos, segura um crucifixo entre suas mãos. Jesus está sempre tão sozinho. Ao longe se desenha uma paisagem que transborda suavidade e sossego. Pura inocência sem sofrimento. Nesta pintura, Cristo, coroado de espinhos, tem um olhar compassivo para o homem. E seus verdugos se sentem estranhados por esta atitude de calma. A pintura parece insinuar-nos: foi inevitável. Deus sacrificou seu filho pelo bem dos homens. Mas neste quadro, Cristo é rodeado por uma matilha de monstros, uivantes, demônios com forma humana. Um frenesi de delírio e crueldade.
O tema dos demônios era bem conhecido em Den Bosch. Estavam construindo uma catedral grandiosa. No alto, a cavalo sobre os contrafortes salientes, há estranhas figuras de pedra. São figuras divertidas, alegres, exercendo seus ofícios, ou bebendo, ou fazendo música. Outras figuras cobrem-se o rosto. Outras são criaturas terroríficas que grunhem, se enfurecem, uivam. Um horrível pesadelo. São o contrário do sagrado. São o inferno. El Bosco fez do inferno sua fazenda particular. Chegaria a ser o criador consumado de diabos e o esperto supremo em fogos infernais. Deu cor e forma aos temores que oprimiam as pessoas. Observem essa bruxa voando pelo ar, rumo à sua macabra missão infernal. Aqui começam minhas dúvidas. Tremia realmente a gente perante essas visões tremendistas? Eu tenho minhas dúvidas. O que um espectador vê resulta muito menos estremecedor do que sua imaginação pode alcançar. Suspeito que estes observadores gozavam com a maravilha destas invenções fantásticas e que o seu próprio criador, o pintor, um técnico brilhante, colocava nelas toda a sua capacidade e engenho para modelá-las até o limite do refinamento. O mundo está desquiciado e o inferno é sua representação plástica. Nele, o coelho torna-se caçador, soprando seu corno de caça. O alaúde se transforma em cadafalso e a harpa em instrumento de tortura. As orelhas gigantes avançam como um tanque, armadas com uma enorme faca com uma metralhadora. Sabemos por documentos britânicos que Hieronymus Bosch, El Bosco, era membro respeitado da confraria de Nossa Senhora, uma rica e prestigiosa associação de sua cidade natal, dedicada à Virgem Maria. Os confrades ofereceram uma missa por ele no dia de sua morte. Também foi sugerido, em base aos sentidos ocultos de suas obras, que era um membro de uma sociedade secreta e herética. Isto implicaria que suas pinturas estão em código e só poderiam ser decifradas por outros membros da sociedade. Eu não acredito nesta interpretação. Simplesmente penso que não podemos entender perfeitamente suas obras, porque seu mundo e a sua linguagem estão além da nossa cultura atual. Talvez Felipe II, o rei da Espanha, entendesse por que um homem rói um morango gigante no inferno. Seu sabor é apenas vaidade e tem a escassa duração de um instante. O rei era proprietário do tríptico com a carroça de feno. Também era proprietário de outro quadro, o último, o mais intrigante, o mais destrutivo. Com as portas fechadas, via o mundo cinzento e verde, na tarde do terceiro dia da criação. Deus disse que as águas se reúnam sob o céu, num só lugar, e que emerja o chão seco. E Deus chamou o chão seco terra. Mas as cores e o fogo estavam escondidos atrás dessas portas. O que é que acontece quando surge a humanidade sobre a terra? À esquerda,
está o paraíso, com a fonte da vida rodeada de animais fabulosos. Deus apresenta Eva a Adão. E assim nasce o pecado original. Os sinais estão aí. Aparece a morte no paraíso perdido. E na fonte da vida, um mocho abre os olhos de mau presságio. Mas Deus perdoa o homem. E o mundo se transforma num parque gigantesco de diversões. Umas mulheres se banham nuas num estanque e os homens se colocam em círculo à volta do estanque, fazendo o alarde de excitante delírio. Que pensaria o piedoso rei de tudo isto? Ousaria olhar o quadro de perto e descobrir que havia alguma coisa de diabólico neste encantamento? Alguma coisa antinatural nesses enormes pássaros que esvoaçavam sobre os amantes? Ou preferiria a tábula da direita? A tábula do inferno, em que apareceria o castigo de tanto excesso. Esta tábula representa a visão do inferno mais estremecedora que pintou El Bosco. No centro dessa cena de lacerante tortura, há um homem. Seu corpo é uma árvore, e nele se abre uma taberna infernal. Sobre sua cabeça, os diabos e suas vítimas dançam ao redor de uma gaita gigante. Observem a cara desse homem. Por que está aí? É um autorretrato? Mas quem se colocaria a si mesmo num lugar de condenação eterna? Observem a cara e pergunto-lhes: há nela a menor evidência de sorriso?